algo amassou, não. Errado. Moda. Chego e diz: eu errei. Minha família era a família de católicos roxos. Eu venho da família de católicos roxos. Mas, mesmo sem conhecer a palavra como a gente conhece hoje, eles eram muito religiosos, como a gente conheceu a religiosa, eu aprendi isso dentro de casa. Você entrou no bar.
meu Deus e meu Pai, eu estou aqui diante do teu povo, como mensageiro da tua palavra, como aquele que está aqui para abençoar e não para condenar, meu Pai. Os que aqui se encontram, mas a tua palavra vem mostrando que até dentro da tua casa a moeda vem dos lados. Até que dentro a moeda ela vem dos lados. E se aqui o negócio já pega, não dá nem para imaginar para aqueles que lá fora estão sem compromisso contigo, estão perdidos. Meu Deus, se alguém aqui precisa nessa hora pedir perdão, e realmente quer sair da posição de chamado e abraçar a fé de escolhido, ajude essa pessoa. Venha em favor dela. Você que está precisando realmente abrir o seu coração para Deus, abra agora. Peça para ele entrar com a presença do Espírito dele, seu Deus Senhor. Fala para ele que você quer ser conduzido por ele. Pede o Espírito Santo realmente para te ajudar agora. Porque ele tem poder. Ele tem poder para tirar os que se encontram na posição de chamado e colocar na posição dos escolhidos. Ah, meu Deus, perdoa as nossas transgressões, as nossas iniquidades. Aonde nós falhamos contigo, meu Deus, ajuda aqui agora. Venha realmente santificar. Venha realmente, meu Deus, se alguém precisa aqui ter o seu coração trocado, venha trocar. Venha renovar, meu Pai, o entendimento dessa pessoa. Ah, meu Deus, ajuda quem precisa aí andar na sinceridade, promover a justiça e falar abertamente com ousadia da tua palavra. Esses são escolhidos do Senhor. Que não aceita afronta, que não aceita, meu Deus, que não difama, que não realmente se alegra com a queda, que não se alegra com a morte de quem quer que seja, mas ando na verdade. Então santifica-nos na verdade. Santifica-nos aqui na tua palavra. Meu Deus, nós queremos ver o teu povo aqui sendo abençoado, prosperando, tendo um lar transformado, salvo, libertos. Ajuda mesmo, meu Pai, essa pessoa que não quer errar. Ajuda essa pessoa, meu Deus, que precisa de um envolvimento maior contigo. Não permita, meu Pai, que o diabo continue colocando na mente dela uma perturbação, uma condenação. Mas desça com o teu poder, meu Pai, para ajudar. Plante no seu coração que você é escolhido de Deus. Plante isso no teu coração. Peça mesmo a Deus para te ensinar, para te ajudar a andar segundo a vontade dele. Satanás, eu me levanto contra você e digo que você perdeu. Saia daqui agora. Seja banido pelo poder de Deus. Meu Deus, coloca os teus anjos em batalha. Coloque os teus anjos no caminho desse povo, meu Pai, diante dessa igreja, queimando, amarrando e arrancando, meu Pai, realmente, tudo aquilo que vem anulado, anulando mesmo, a posição de escolhido que o Senhor tem para cada um de nós. Ah, Satanás, nós fazemos parte dos escolhidos. Então saia daqui agora com a tua enfermidade. Não aceite. Não aceite mesmo. Exige a saída aí da tua enfermidade. A enfermidade está sobre o teu ente querido. Deu fora de nada. Saia do teu vício. Saia mesmo. Saia mesmo, capeta. Com a tua condenação, com o teu pecado. Saia do seio dessa família. Saia da vida desse filho, desse neto. Saia da fonte de renda desse homem, dessa mulher. Dos familiares que aqui estão representados. Meu Deus, fogo no diabo. Fogo no diabo.
Como diz a tua palavra, em pastos verdejantes, prospera.